Only when the prey is totally subdued are the famous sabers drawn. They are extraordinarily precise and accurate tools for killing. Their teeth simultaneously sever the blood supply and strangle the windpipe. One bite and the prey is dead. Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Zo João. E o Tiranossauro Rex, pessoal, ele foi o rei dos dinossauros na era Mesozoica. Mas quem foi o rei dos mamíferos na era Cenozoica? Foi o Smilodon. Smilodon, talvez você conheçam eles pelo nome de Tigre Dentes de Sabre. Se querem conhecer esses incríveis predadores, já deixa seu like e se inscreva no canal. Então vamos conhecê-lo agora. O gênero Smilodon foram felinos de grande porte que surgiram há 2,5 milhões de anos atrás e que viveram até 10 mil anos atrás nas Américas. Existiram três espécies desses felinos e eu vou falar dessas três espécies nesse vídeo. Mas primeiro vamos conhecer as características deles. Os Smilodon, primeiramente, são conhecidos como tigres dentes de sabre. Mas atenção, eles não têm parentesco com os tigres e nem com outro felino moderno. Eles não são parentes. Eles só recebem esse nome tigre, pois eles eram similares aos tigres. Eles caçavam igual aos tigres, mas eles não são parentes dos tigres, beleza? A característica mais marcante nos dentes de sabre são seus caninos de 28 centímetros, que eram excelentes armas de ataque. Só que cientistas acreditam que os caninos deles eram frágeis e por isso a mordida não era tão poderosa, pois qualquer mordida potente poderia quebrá-los na hora. Por isso que quando a presa já estava morta, eles utilizavam os caninos para já cortar a carne, entenderam? Como eu disse, os caninos eram enormes, eram do tamanho de uma faca, por isso eles são chamados de dentes de sabre, pois eram enormes, parecidos com sabres, para cortar e dilacerar a carne. Como eu disse, eles viveram nas Américas do Norte, Central e do Sul, eles vieram da América do Norte, surgiram lá, mas eles se divergiram até a América do Sul, onde se encontravam os grandes Smilodons, não é certo? Os Smilodons também tinham uma característica incrível. Eles poderiam abrir a mandíbula a 120 graus. A mandíbula de um leão não abre até essa gravidade assim. Já dos dentes de sabre tinham uma mandíbula elástica bem poderosa, o que tornava eles tão ameaçadores. Eles caçavam em grupos grandes herbívoros, eles viviam em planícies abertas e caçavam grandes herbívoros como bisões, camelos, cavalos, preguiças e até os mamutes em ataques coordenados. Eles caçavam em grupos, se escondiam das presas, assim como os felinos modernos, e derrubavam filhotes e até mamutes doentes, certo? Os tigres dentes de sabre, segundo os pesquisadores, foram extintos pelo desaparecimento dos grandes herbívoros, que eram suas fontes de alimento, que foram esses animais que eu citei agora. Eles desapareceram há 10 mil anos atrás, durante o Pleistoceno. Então, os seres humanos que surgiram naquela época não extinguiram os dentes de sabre. Alguns conviveram com eles, mas não foi o motivo deles desaparecer. Foi o desaparecimento dos animais que eles se alimentavam. Mas agora, pessoal, vou falar para vocês as três espécies que viveram nas Américas. Vamos lá. Primeiramente, vamos falar do Smilodon gracilis, que foi a menor do gênero Smilodon. Eles pesavam 100 quilos e chegavam a 1 metro de altura nos ombros, certo? Eles surgiram na América do Norte durante 1,6 milhões de anos. Agora, o Smilodon fatalis, que é a segunda maior das espécies de Smilodon. Ele chegava a 280 quilos e 1,20 metro nos ombros. Eram grandes caçadores. Eles só viveram na América do Norte e alguns na América Central. Agora, o Smilodon populator, que é a maior dos dentes de sabre. Eles chegavam a 1,20 m de altura nos ombros e 400 quilos. Eles eram mais pesados que um tigre siberiano e um leão africano moderno. Eles eram muito fortes. Fósseis do Smilodon populator foram descobertos aqui no Brasil também, mas em outros países da América do Sul. Seus fósseis aqui no nosso país foram encontrados em cavernas de Lagoa Santa, em Minas Gerais. Pra vocês verem, galera, os grandes dentes de sabre também vieram no Brasil, né? Eram incríveis. Além disso, vários outros mamíferos enormes da megafauna
viveram aqui no Brasil. Se vocês quiserem, eu faço um vídeo sobre esses grandes herbívoros que conviveram com os dentes de sabre. Então, pessoal, esse foi o vídeo sobre os tigres dentes de sabre, enormes felinos que dominaram o Pleistoceno durante milhões de anos. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa seu like e se inscreva no canal. Toda semana, um vídeo novo sobre animais e a vida pré-histórica. Então, pessoal, até o próximo vídeo aqui do Zoo João. Tchau!